Bom, vamos lá para a segunda lei de Newton, né? A forma como Newton enunciou a segunda lei de Newton é de uma forma bastante complexa, né? Mas, a fim didático, vamos entender a segunda lei de Newton da seguinte forma, tá? Então, sendo R a resultante de todas as forças que atuam sobre um ponto material de massa M, temos que R é igual a M vezes A, ou seja, a resultante das forças é igual a massa vezes a aceleração. Resultante das forças é igual a massa vezes a aceleração, né? Onde A é a aceleração. Tudo bem? Essa é a chamada segunda lei de Newton, ou ainda também conhecida, né, como o princípio fundamental da dinâmica. Entre as três leis de Newton, na primeira, segunda e terceira, existe uma mais importante, é a segunda lei de Newton, né? Então, a resultante é igual a massa vezes a aceleração. A resultante, né, uma grandeza vetorial, é igual a massa, que é uma grandeza escalar, vezes a aceleração, que é uma grandeza vetorial. Então, resultante e massa, resultante e aceleração são duas grandezas vetoriais. São grandezas vetoriais, né? Tem módulo, direção e sentido. Tudo bem? Uma observação aqui, né? Quando a gente faz a multiplicação de um vetor por um número real, né? A depender do número real, né? Eu sei que a resultante ela sempre tem a mesma direção, não é isso? Que a aceleração, não é? Veja bem, olha só, quando eu tenho a multiplicação entre um vetor por um número real, se o número real é positivo, né, então esse vetor resultante ele tem mesma direção e sentido, né, do vetor. Mas se essa variável for negativa, então ele vai ter sentidos opostos. Ocorre o seguinte, tá? Eu tenho aqui, ó, uma grandeza vetorial e outra grandeza vetorial. E eu tenho aqui um número real. Mas, na verdade, esse número real, m, é a massa, não é? E eu sei que a massa é sempre um valor positivo, não é isso? A massa é sempre um valor positivo, né? Se a massa for igual a zero, né? Então a resultante vai ser igual a zero. Se a resultante é igual a zero, a gente acaba, né, a aceleração é igual a zero, né? Então a gente acaba recaindo na primeira lei de Newton, não é? Mas se a massa ele é sempre positiva, então daqui eu posso concluir o seguinte, ó, que a resultante, ó, e a aceleração eles têm mesma direção e sentido. Tudo bem? Ou seja, onde um vai, o outro também vai. Resultante e aceleração têm mesma direção e sentido. Tudo bem? Então, se resultante e aceleração têm mesma direção e sentido, então a gente pode pensar o seguinte, ó. Vamos lá, existe dois casos a considerar, né? Ou o corpo está acelerado, ou seja, a velocidade também está no mesmo sentido que a aceleração, ou um segundo caso em que a velocidade e a aceleração estão em sentidos opostos, né? Que a gente chama de movimento retardado, não é isso? Então veja bem aqui, ó. Eu vou ter aqui um primeiro caso. É? No primeiro caso, eu tenho que a resultante tem mesmo sentido de V. Não é? Ou seja, mas é o seguinte aqui, ó, eu tenho aqui um corpo, né? Eu tenho a resultante nessa direção e V é nessa direção aqui. Ora,
eu sei que a aceleração sempre tem a mesma direção e sentido que a resultante. Então, onde eu coloco a resultante, eu posso também apontar a aceleração, porque a aceleração e a resultante sempre está apontada para o mesmo lado. Não é isso? Agora imagina que aqui seja a trajetória, né? E ó, a trajetória. Então, nesse caso aqui, olha, eu tenho aceleração e velocidade no mesmo sentido, né? Aceleração e velocidade nesse sentido. É aquele caso em que o produto, a aceleração vezes a velocidade, é maior que zero, não tem que apostar, os dois têm o mesmo sinal, né? Então, nesse caso aqui, o produto da aceleração vezes a velocidade é maior que zero, eu tenho um movimento chamado acelerado, tudo bem? Ou seja, o movimento aqui é acelerado. Eu tenho aceleração e velocidade no mesmo sentido, tudo bem? No mesmo sentido. Mas eu poderia ter o seguinte também, né? Ó, poderia ter um corpinho aqui, ó, que ele está com a velocidade para cá, tudo bem? A velocidade para cá, ele está indo nessa trajetória aqui, ó. Tudo bem? Essa aqui é a trajetória dela. Ocorre o seguinte, que eu estou atuando uma força contrária, né? Uma resultante, ele é contrário aqui à velocidade. Ora, o que a gente sabe é o seguinte, né? Sempre a resultante e a aceleração, ele sempre vai estar apontando para o mesmo sentido, não é isso? Nesse caso aqui, o que acontece? Ó, velocidade está de um lado, aceleração do outro. Aquele produto, né? Velocidade vezes aceleração, vai ser negativa, porque os dois têm sinais opostos, não é isso? E nesse caso aqui, a gente tem aquele movimento chamado retardado. Tudo bem? Retardado. Não é? Né? Então, esse caso aqui é o primeiro caso, o segundo caso. Deixa eu enunciar aqui que eu esqueci. Mas o segundo caso, o que acontece? Eu tenho que a resultante, ele tem sentido oposto, né? No caso aí, oposto a V. Tudo bem? Tudo bem? Bom, por exemplo, ó, a gente vai ver logo, né, em breve, que quando esse corpo está na ausência da minha mão, né, então ele vai cair, né? Mas na verdade o que acontece é o seguinte, né, existe uma força atuando sobre ela, tá? Uma força que a gente vai chamar de peso mais para frente, tudo bem? Mas olha só, se a força está para cá, então a aceleração também está para baixo, né? Se a força, essa força peso, ela é voltada para o centro da Terra, né? O centro da Terra está embaixo, então essa força peso, ela está atuando nesse sentido aqui, não é isso? Olha, o que eu sei é o seguinte, ó, que quando a resultante, ela, como a massa é positiva, né, a resultante, a aceleração sempre vai estar apontando para o mesmo sentido, né? Então está aqui, está atuando para cá, não é isso? Olha, se esse corpo está descendo, a velocidade está aumentando, né? A velocidade é nesse sentido aqui, não é isso? Então nesse caso aqui, ele tem um movimento acelerado, né? Não é isso? Ó, por quê? A velocidade está indo para cá, a resultante é para cá e a aceleração está indo para cá. Agora, olha só o que acontece se eu jogo ele para cima. Ó. Quando eu jogo ela para cima, a resultante continua sendo peso, né? E a aceleração também continua sendo para baixo, porque a resultante é para baixo, então a aceleração é para baixo. Só que se a velocidade é para cima, ó, o que acontece? No intervalo de tempo que ele está subindo, o movimento é retardado, tudo bem? Então o movimento retardado é quando ele está subindo. Quando ele está descendo, o movimento acelerado, tudo bem? Por quê? Porque aqui, ó, quando ele está subindo, né, a velocidade é de um sentido e a aceleração do outro. Né? Então o produto entre os dois vai ser menor que zero, né? Então o movimento é retardado. Tudo bem? Bom, vamos só enunciar aqui. Bom, só voltando aqui, tá? Com relação à unidade, né, de força, né? Então vamos colocar aqui, ó, vou pegar esse trechinho aqui, tá? A unidade de força, como a gente acho que já mencionei há um tempo atrás, a unidade de força é o Newton, né? Newton, em homenagem a Isaac Newton. É, esse nzinho aqui é minúsculo, tá? E nzão é maiúsculo. E um Newton, como é massa vezes aceleração, no sistema internacional, massa é quilograma.
eu quero saber quanto vale a resultante. Ó, só como que a gente faz, né? A gente tem aqui um corpinho, não é isso? Eu sei que esse corpinho está indo para cá, ele tem essa resultante para cá. Se a resultante é para cá, então a aceleração também vai ser nesse sentido aqui, não é isso? A aceleração também vai ser para cá. Resultante e aceleração tem a mesma direção e sentido, não é isso? Ah, não é? E se eu tenho o corpinho V para cá, eu sei que esse movimento, ó, a aceleração e a velocidade estão na mesma, no mesmo sentido, então eu sei que a aceleração, esse corpinho está em movimento acelerado, não é isso? E a resultante dele, quanto é que vale? Olha, eu sei pela segunda lei de Newton que a resultante é massa vezes aceleração, né? Então, no caso, a resultante vale quanto, hein? Massa, que é 4 vezes 3, né? Unidade de força, Newton, então 12 newtons, tudo bem? Ora, nesse caso aqui, ó, a resultante é para cá. Se a resultante é para cá, ó, a aceleração, não é? É para cá também. Por quê? Porque a aceleração e a resultante estão sempre na mesma direção e sentido, né? Então tá aqui, ó, se eu tenho aqui um corpinho, né, ó, que está indo para cá com velocidade V, né, ele está no movimento retardado, né? Quer dizer, ele está diminuindo a velocidade. Por quê? Porque existe uma força contraponto a ela, então a velocidade aqui está diminuindo, o que faz com que esse produto entre aceleração e velocidade seja negativo e esse movimento seja retardado, né? Ou seja, a velocidade está diminuindo com o tempo, tá? Então daqui, se eu quero calcular o que vale no módulo da aceleração, eu posso dizer que a resultante é igual a massa vezes aceleração, né? Então o módulo da aceleração quanto é que vale? 14 sobre 2, não é isso? Então a aceleração vale 7 metros por segundo ao quadrado, não é? Esse aqui é o módulo, né? Significa que o valor é 7, mas ele está nesse sentido.